Wampé. Aqui que possibilidade não está e com escola não com está e que está com o governo. Sobre nós como Fundação Bonaire Bank, nós está considerada a Marshe di Estudio e Profeshon aqui como um de escala não que tem a gente e atura atividade não é visto que nós está organizada para nós chegar a nossa meta.